Apocalipse 21:8. Mas quanto aos tímidos, e aos incrédulos, e aos abomináveis, e aos homicidas, e aos fornicadores, e aos feiticeiros, e aos idólatras, e a todos os mentirosos, a sua parte será no lago que arde com fogo e enxofre, o que é a segunda morte. Comentário Apocalipse 21:8. Conseguimos ser o oposto da lista abaixo quando obedecemos às palavras de Deus escritas na Bíblia sem contestar. E assim estaremos na glória de Deus. Amém.